A Polícia Civil identificou em poucas horas o autor da ameaça de ataque a estudantes e professores do Colégio Estadual Guilherme Dourado, em Araguaína, que causou medo e pânico na unidade de ensino na manhã desta quarta-feira. Conforme o delegado Romeu Fernandes, o autor tem 19 anos e é aluno da própria escola onde foi detido. O rapaz disse que fez as ameaças porque sofre com depressão e bullying dentro do colégio. Assim que a informação chegou ao conhecimento da nossa equipe, né, imediatamente nós empreendemos as diligências investigativas cabíveis, conseguindo identificar então o autor das mensagens. Né? Identificamos que ele era um estudante da escola, né, em que os alunos e professores estavam sendo ameaçados. Confirmamos que ele era um jovem de 19 anos e ele justificou que divulgou essas mensagens porque estava passando por um momento difícil, né, alegando que sofria depressão. Ele apresentava características típicas de uma pessoa antissocial, uma pessoa que tem dificuldade de relacionamentos, né? Ainda de acordo com o delegado, o estudante afirmou que não tinha intenção de concretizar as ameaças e que o objetivo das postagens era causar medo e sensação de pânico generalizado na população e, sobretudo, na comunidade escolar, e que tudo não passava de um trote, uma brincadeira de mau gosto. A Polícia Civil realizou buscas pessoal e também na casa do jovem, mas não encontrou nenhuma arma de fogo, explosivo ou artefato com potencialidade lesiva. Foi lavrado um termo circunstanciado de ocorrência contra o estudante pela contravenção penal de falso alarme. O jovem assinou um termo de compromisso e responderá ao processo em liberdade. A Polícia Civil constatou ainda que o print com as mensagens de um grupo de WhatsApp contendo as supostas ameaças refere-se a outro caso ocorrido em 2019, na cidade de Sousa, estado da Paraíba. O jovem teria feito um download das mensagens encontradas na internet e publicado em uma conta anônima que ele criou no Instagram. E a todo momento ele afirmava que ele não tinha nenhuma intenção de consumar aquelas ameaças, né? Dessa forma, então, nós empreendemos diligências na residência dele, né, com autorização, e confirmamos que realmente ele não tinha em seu poder nenhuma arma de fogo, né, não detinha nenhum tipo de explosivo ou qualquer tipo de material bélico, né? Portanto, de fato, ele não tinha nem mesmo meios de consumar aquelas ameaças, né? A partir disso, então, ele foi conduzido até a unidade policial, né, foi lavrado em seu desfavor um termo circunstanciado de ocorrência pela contravenção penal de disseminar falsa informação, falso alarme, né? E ele vai responder então à investigação e o processo em liberdade, né? Com relação às providências que a gente recomenda, né, a Polícia Civil recomenda neste tipo de situação, em primeiro lugar, adotar realmente cautela em relação a esta situação, porque afinal de contas a gente não sabe de antemão se é um trote, né, se é uma brincadeira de mau gosto ou se de fato existe uma veracidade, né? Então, em primeiro lugar, obedecer todas as orientações das autoridades por fim, quer dizer, recomendar a toda a população que realmente tenha consciência, né, de que esse tipo de situação não é brincadeira, né, isso aí, além de causar um sentimento de pânico, né, de medo nas pessoas, ainda desvia os recursos policiais que poderiam estar sendo empregados em ocorrências realmente graves, realmente sérias, nesse tipo de situação. De acordo com a legislação, provocar alarma anunciando desastre ou perigo inexistente ou praticar qualquer ato capaz de proibir pânico ou tumulto tem como pena prisão simples de 15 dias a 6 meses ou multa.